Hoje é um momento muito especial para nós. Vou entrevistar minha convidada da noite. Essa pessoa chiquérrima, chiquérrima. Nossa, não tenho nem o que falar dela. Mas assim, eu vim vestidinha meio mais ou menos, né? Porque meu guarda-roupa não é essas coisas aqui, né? E aí eu estou meio com. É complicado. Como é que a gente fica assim com essa cara de rica, fina? Ela tem cara de nojo. Como melhorar o nosso look, o nosso guarda-roupa? Ficar assim com cara de chique, de fina. Só no glamour.